São neste momento 6 horas e 35 minutos, hora local, a mesma hora que em Lisboa, e a temperatura é de 25 graus Celsius. Pedimos que permaneçam sentados, com o cinto de segurança apertado, até que o sinal seja desligado e a tripulação dê a indicação de que podem desembarcar. Informamos que a partir deste momento já podem utilizar todos os equipamentos eletrónicos. Pedimos que tenham cuidado ao abrir as bagageiras, para evitar a queda de algum objeto, e que confirmem que levam convosco toda a bagagem de mão e artigos pessoais. Obrigado por escolherem viajar com a TAP Air Portugal, uma companhia do grupo Star Alliance. Até à próxima.